O que nós vamos mostrar agora e está exposto aqui na Praça dos Colonizadores é o que algumas pessoas fazem com lixo jogado em qualquer lugar. Olha aí, ó, pneus velhos, fogões velhos, latas, máquina de lavar roupa, tudo isso acumula água e é o criadouro do mosquito da dengue. E há um cartaz aqui, ó, esse mosquito mata. Evite água parada, todos se unam e muitos podem sofrer. Tá aí, portanto, todo esse material, ele foi retirado de ruas, esquinas aqui de Juara. São coisas inservíveis que as pessoas vão jogando de qualquer jeito e não há condições de controle. Um pneu desse aqui, por exemplo, cheio d'água, evidentemente que vai ser um criador do mosquito Aedes aegypti. Olha aí, ó, um tanquinho, um outro pedaço de máquina de lavar roupa, aqui, ó, onde acumula água, latas velhas, pessoal que pinta muro, pinta casa e vai deixando tudo jogado. Aqui nós temos uma lata também, ó, um pedaço de... uma geladeira velha, uma geladeira, né, Emerson? Quer dizer, impressionante o que acontece com as pessoas que não têm a mínima preocupação com a questão não só ambiental, mas com os riscos que isso pode trazer. Estamos falando muito na questão da pandemia por Covid-19 e esquecendo de que a dengue também mata, a chikungunya mata e a necessidade de diminuir esses índices. É lamentável que as pessoas não descartem esse material no lugar adequado, que seria no lixão, ou então pelo menos solicitar aí que o setor público resolvesse esse problema, mas não consegue porque limpa num pedaço ali um pouco, quando vira as costas está tudo sujo de novo. Então a vigilância decidiu fazer essa exposição aqui na Praça dos Colonizadores, para mostrar o desleixo que algumas pessoas causam com o nosso meio ambiente e com a falta de cuidado para essas questões que acumulam água e que prejudica a população de Juara.